Então, bom dia, boa tarde, boa noite, consoante a hora e o local em que nos escuta Benfica esmaga Vizela, pelo menos durante meia parte, Porto ganha a estrela sem deslumbrar, Braga recupera o quarto lugar, o Sporting só joga logo em Moreira de Cónicos, terra que é mais antiga que o próprio Portugal terra povoada desde os tempos dos romanos, e isso foi há tanto tempo que Ruben Amorim ainda não era treinador não era do Sporting, não era treinador ainda e mais, a única vez que o Moreirense ganhou o Sporting em casa para a Liga foi em 2003. Há uma explicação para essa derrota a leonina, um número 8 que começou esse jogo no banco e do banco não saiu. Falaremos desta jornada 22 <laughs> e lançaremos também a Semana Europeia. As Estávamos tu... no as... dia 20 de setembro de 2003. Lá iremos. Para que é... os dois fazem um trabalho de casa impressionante. 2003. Alguém tem que fazer também, não é? Tu sabes onde é que estavas também. Eu não. não. Estava no banco, não ali sabes, a aquecer, sabes? estava frio. O Emered deve ter dito ao técnico, que era Fernando Santos. Hoje está, -me, está -me 20 aqui de a... setembro? Está aqui a não, estava frio ainda. Foi um uh, Ora bem, onde é que eu ia? Ah, edição do Futebol em é Momento, a oferta do placar. Quem gosta deste podcast e depois não aposta no placar, não merece o ar que respira. Por falar nisso, os Pedros respiram fundo e avançam no assalto à liderança nas apostas. Mas há uma desculpa para o Nuno Gomes. É porque este fim de semana o Nuno Gomes concentrou-se no cagando da golo desta semana. Ah. Vamos Tem dissecar um isto tudo, tirar a base. Uh, boa tarde a todos, bem-vindos. Boa tarde. Não bom há bom. nenhum turista esta semana, estamos cá todos. Uh, mas o Benfica, na segunda parte do jogo com o Vizela, fez um bocadinho de turismo ao Nuno. Aquilo primeira parte foi 5 a 0 mas depois. Eu acho que já estava resolvido não é? o jogo e foi, foi um, um bocadinho a gestão, uma gestão de, de, do esforço. Uh, Roger Schmidt surpreendeu no, no início, pelo menos a mim, uh, mas acredito que não tenha sido o único. Com, com várias alterações no 11, que não, não tem sido. O costume no uhum. Roger Schmidt entraram, salvo erro, foram seis, mas seis. acredito que o Pedro Barbosa não. tenha. O trabalho foi todo feito por aquele lado. Não, não achas que isto foi, seis, foi poupança foi. para o jogo <laughs> da Liga Europa ou Schmidt queria mesmo dar um abanão na equipa? Ou és duas coisas? <laughs> Boa pergunta. Acho que só mesmo o Roger Schmidt é que sabe responder. Sim. <laughs> <laughs> uh, mas não eu acho, acredito, não eu acho que eu, tenha sido boa, não. Eu Schmitt acredito que tenha, ma tenha sido mais uh, para, para poupar, para gerir alguns jogadores uh, com vista à segunda mão em, tu, em Toulouse, uh, principalmente ali. Mas depois acaba por. por uh, na segunda parte estava o jogo, ao intervalo estava o jogo resolvido, não é? Um, e depois vêm algumas substituições Que, que, que se calhar uh, Di Maria entrou uh, Mas também, também Eu percebo por um lado porque uh, o, o poupar É uma coisa, o não jogar Se calhar já vai estragar a forma física percebes? Portanto o, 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 entrar, o entrar Na segunda acha, parte isso? Não, ah. eu não acho, eu, eu, acho eu, não é. assim, não. eu acho que podem ter pensado assim Eu acho que podem ter pensado assim porque tu sabes que hoje em dia todos os jogadores têm ali um, um, um Estão a ser monitorizados o, não? o cronómetro daquilo que, que, que precisam de correr para estar em melhor forma ou o que não precisam de, de correr então, mais para... uma razão para, ser, para um jogo para o Di Maria não entrar sim ah tu no tu também, Di Maria sim ele, ele está é A de falar, de é de mim de pareceu de não, que ele estava felicíssimo ele tinha uma cara tão feliz ah, tão vocês feliz conseguem... Isso, eu, eu admiro as pessoas que conseguem ler os sinais Sim, mas ela, ela, tem, tem ela tirou curso. esse curso A Cláudia tirou o curso e é a linguagem também. não verbal não é? <laughs> Olha, Diz-me lá então, quanto é que o GPS do Carreiras dizia Que ele precisava de correr para ele e o outro entrarem Aos 89 minutos Isso é que eu não percebi, o Precisa, jogo está resolvido e Ainda por e... cima para, para, para a aula não é? que não é, que não O Valais não é entrou dele. aos 90 minutos se, é, se há jogo, que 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 é digo eu, se há jogo bom para lançar novos jogadores num, num ambiente muito favorável é quando estás a ganhar 5 a 0 ao Vizela na luz ao intervalo. E eles têm Sim. tempo para, para jogar. E eu, eu, ele só o Schmidt só justificou individualmente um jogador, dizendo que o Tenkstedt precisava de voltar a habituar-se a jogar no 11 Ok. E, e foi, foi infeliz na, na concretização porque eh, trabalhou e, e teve mas, hipótese para, para fazer gol. Mas, mas tu percebeste a titularidade dele? É que eu não. Para mim de todos foi o mais surpreendente, na verdade. Sim, mudou seis, seis, seis jogadores, e um deles foi não, não jogar sei. Arturo Cabral, que era se calhar quem que tu estavas à espera. Na e acolite. se não jogasse Arturo Cabral, jogaria o Marcos, Marcos Leonardo, Leonardo né? Sim. que tem feito mais golos mas aqui foi mesmo. Sim, mas Tankstead era o jogador que tinha vindo a ser titular antes, antes de Arthur Cabral e de Marcos Exato, Leonardo. Mas isso já foi já outra vida Mas posso falar? Ou não, não, Vocês, <laughs> não, vocês realmente <laughs> vocês parem real, com não. isso, pá. E entretanto, voltou de lesão, porque teve muito tempo parado. O, a inclusão no 11 <coughs> uh, Roger Schmidt disse que, tinha, que tem a ver com esse entrosamento de voltar, de, voltar de voltar a estar no 11 da, da equipa tem a ver com maior minutos de entrosamento e tu achas que por causa é melhor de, jogar deixa, de início, de início só de 90 de, minutos fazer, nesse, nesse teu achas que isso quer dizer <coughs> que tem-se ter de Vai ter titularidade brevemente e Arturo vai voltar ao banco? É isso? Com o Toulouse, Não, eu acho, eu acho que Roger Schmidt, neste momento, tem uh, um plantel cheio de opções para atacar o último terço do campeonato. Acho é que ele não lhe, o Tengstead não lhe deu grandes motivos para ter dores de cabeça, imagina que o tinha metido 3 ou 4 gols. Assim, teve oportunidade assim, Tiraram sim. sobre a linha de golo Mandou ao poste, Ele teve ali muito, teve muito golo Olhe, Olha Neres, vai um... ser titular Mas deixa-me só, deixa só não, concluir Eu queria dizer isso porque já, já vimos aqui das, das tuas capacidades Cláudia para ler no rosto de Maria E eu acompanhei-te nisso A extrema felicidade dele uh, Nunca se consegue perceber muito bem o que é que Neres está a sentir não, não, é, muito mais enig... é muito mais enigmático mas dois, dois gols, uma assistência. A felicidade dele de receber o prémio do de homem de jogo. Ele <laughs> também cara sempre igual. Sempre poker face. Uh, aí é mais difícil antecipar. Acho que eu tenho que até, todos. Antecipamos que não será titular brevemente. Oh, tu não digas uh, nada. Mas uh, Neres eu acho que levanta ali uh, uma questão, pelo menos de dúvida. Uh, na cabeça de, de Schmidt não achas, claro. Eu acho que é uma boa Eu acho que levanta uma boa dúvida E eu acho que é, é bom vê-lo jogar Porque foram de facto muitos meses sem, sem Neres Eu acho que ele traz outra reverência Ele dá, tá, coisas, dá, dá coisas diferentes sim. E traz outra alegria e, e, e eu acho que isso se viu Portanto eu ficaria muito surpreendida se na quinta-feira com o Toulouse Em França ele não fosse Tu acreditas mesmo nisso Pois ia, por conta, ia já para ti <risos> <risos> Tu acredito... Então para jogar NES, Di Maria vai jogar, ela certo? Ela não acredita, mas está a querer lançar a que confusão Quer lançar? Não é. Tu não acreditas nisso Mas ponto só falar É, é, só é, só é, só é só que para jogar NES não joga Di Maria eu não acredito que Di Maria não jogue Não tem necessariamente isto, é um bocadinho olhando para aquilo que tem sido as opções de Schmidt Eu percebo onde tu queres dizer Onde tu queres chegar Que eu acho que ele pode perfeitamente jogar Agora, tu acreditas que ele vai jogar na quinta-feira? Eu acho que não eu acho que sim, eu acho que Pronto. ele tinha que jogar. Na minha opinião, acho que tinha que jogar. Claro, vai que é quem? O João Mário? João Mário. Se fosses tu o treinador? João Mário. Mas o João Mário por acaso fez um grande jogo. Mas só e acaba em 11, 11, e tu tens e que aproveitar. Que não, é, não sei se alguém já teve futebol é momento. Vai, não vai voltar voltar a gente vai ao Vamos a, ver aqui para jogar lateral direito. Como é óbvio, <risos> obviamente, <laughs> naquelas ver se joga lateral, lateral direita outra vez. Mas, mas deixa, eu vou. Isto, a discussão está. Tem, por acaso, não fizemos 11 para. Para quinta-feira, é quinta. muito longe. É muito longe, mas, mas estou a gostar desta, destas, destas opções. Vai ser Vai ser engraçado discutirmos estas opções. Não, não é? vai ser engraçado é quando virmos o 11 de Schmidt vai na quinta-feira. Mas, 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 um mas, eu, vou, eu, eu queria voltar isso. um bocadinho um aqui atrás. Acho Com o caso, para tem um que no Tu já lançaste, Ribeiro, que é a questão das sugestões aos 90 minutos depois de estar 6 a 1. Se há jogo, se há jogo que merece, ou que, pá, que dá tudo para um jovem, e, se, e não há melhor, não é? Pá, neste caso até eram dois, uh, mas um que ainda não se tinha estreado e portanto que chegou e, enfim, ao intervalo. Porque a, minha, a minha pergunta é: por, qual, por que razão meter Di Maria e não meteres o, o Rolaisa, por exemplo? Sim, por exemplo. Pá, dá minutos, assim está a Está num estádio cheio, está a 5-0 em que nada. Pá, não há nenhum problema. Meter aos 90 minutos. É brincadeira. É brincadeira. Não, é só para ver se sabe entrar, não é? Não consigo entender. Juro. Não. Já a semana passada se passou com a questão do, do Artur Jorge. Não, a semana passada não. Com o Artur Jorge, com o Roger. Sim. sim Quase no fim. Também aos 89 minutos. Não consigo, não consigo entender. A palavra para o Vizela ah, é bem. muito, muito frágil para quem está a lutar pela, pela permanência e precisa de pontos. Claro que se calhar não se estava à espera, se calhar não, de certeza, de ir buscar esses pontos à luz, mas. Aquela entrada no jogo, meu Deus. Aquilo era. Que... Correu tudo o que podia correr mal, corre mal. Sim, pois é o guarda-redes que faz a fim de final, eu acho, na minha opinião. Por acaso, não acho que o início, porque... é o início mesmo do jogo, é, sim, até sim, ao primeiro sim, gol, sim. É aos 16 sim. minutos. Sim, sim depois da só... partida, isto é é verdade. a partida é O eu não estava a conseguir, entrar, estavam, sim. O mas não depois, a conseguir. Esta, esta, mas uma estes uma fase, riscos é que são completamente desnecessários, é o guarda-redes que quer fintar o Rafa e nem sei como é que aquilo saiu bem. Mas o turbino na segunda parte também. Fez a mesma, exatamente, sim, sim. mas estava 5-0. Aqui estava 0-0, claro, claro. E portanto, eu acho que aí foi o, o abrir da, das portas e das coisas começarem a. pois a própria a alteração mal. do guarda-redes que eles têm que fazer. A própria sim, e depois sofrem logo o segundo. O, o Vizela sofre o golo aí nesse logo momento ele não, tinha, ele não tinha tocado na bola. O guarda-redes entrou, entrou no canto. Sim, no canto. Foi o, surpresa, o ucraniano Trubino defendeu três grandes penalidades nesta época. Torna-se o guarda-redes com mais penaltis parados numa só temporada na luz. Trubino ultrapassa nomes. Enfim. Muito relevantes da história do Benfica, como Bento, Robert Henke, Ederson, Vlaco Dimos, que vendeu, na época 2021-2022 também vendeu, defendeu dois penaltis, mas Trubin. Acho que muitas vezes, quando o Benfica ganha, e nomeadamente quando ganha por, por números muito confortáveis, tendemos a não olhar muito para Trubin, mas eu acho que de tudo o que de bom o Benfica já fez nesta época, há uma boa parte que deve a este guarda-redes. Grande aquisição e vamos ver quanto tempo demorará. A encontrar outro campeonato que não o português, mas Turbine bem, uma vez mais. Sim, acho que teve, teve bem. Teve esse lance infeliz em Felizem que procurou aliviar a bola e a bola um, acertou no, no, no avançado do Vizela. Um, voltou a defender um penalti, já mencionaste, uh, mas fez ali depois também uma ou outra defesa, uh, outra vez de Essende, que uhum. uh, um, foi o jogador mais in, inconformado da parte do, do Vizela. E, e a mostrar que, que, é, que é um excelente guarda-redes, mas uh, lá está, é, é um jovem uh, com, com muito potencial e vai com certeza melhorar ainda muito mais, uh, e sim, vamos ver, vamos ver quanto, quanto tempo, tempo que, mais, é não? que ficará, ficará no Benfica, com certeza deve, deve andar aí já muita gente atenta. Uh, Schmidt disse depois do jogo, achei interessante esta declaração que faço o que fizer, vou ser sempre criticado. Uh, é um desabafo que não é muito comum no, no Schmidt, claro. Ele Normalmente reserva-se mais. O que é que queres que eu te diga? Tu não vales nada, tu não vales nada. Uh, também gostei muito de ouvir na conferência de imprensa de lançamento do, do jogo. Ah, espera, ah, não espero. fez. Sim. Uh, eu acho que é assim, quem não tem estufo Para ser guarda-redes, para ser uh, Treinador de clube grande, mais vale não ser treinador de clube grande não é? Porque Sérgio leva porrada eu, Este ano rouba menos, mas o ano passado também le Leva a sua dose uh, Questionas as substituições, questionas o momento O nosso papel é esse e o dele é aquele Por isso é que ele ganha mais do que nós Portanto em princípio mas a coisa está é justa muito É, está a dar dois muito, ou três euritos a é mais né? Tem que ser, tem que estar sujeito à pressão Tem que estar sujeito à crítica, ao comentário Porque é treinador de clube grande Pergunta ali ao Pedro e ao se quando foram jogadores de clube grande Não vinham páginas e páginas de jornais Felizmente no tempo deles não havia nem Youtube Nem redes sociais Nem tantos programas de debate desportivo, Mas se não dava uma porradita de vez em quando nos jornais Mas muito raramente não, a, crítica, não... a crítica faz parte de, do jogo E se não sabes viver com ela Exatamente. num clube grande Vais viver com ela ao mas foi o que Eu, foi o que eu, eu acho que, isso, eu não acho não que tu estás a levar isso Para, para um lado eu acho, eu acho que isso faz parte eu acho que ele apenas uh, verbalizou aquilo que. caixou se é. mais um bocadinho. Sim, mas uh, faz parte. Ele uh, Se não mexes, porquê é que tu não mexes? Se fazes alterações, mas que é que fizeste? E portanto, este, <laughs> é a vida do <laughs> é, é, por portanto, esta. É eu acho que é um, bocadinho, é um bocadinho por aí. E ele, pronto, quis, quis dizer isso. Não... Perspectivas para o Benfica na, na quinta-feira uh, com o Toulouse na, na Liga Europa, com uma vantagem magra de 2-1 que leva da, da luz. Já. já Avançámos aqui que a equipa não será, em princípio, a mesma que alinhou de início com o Vizela. Que alterações esperas, Nuno? Um, então. de Maria deste, de início? Deste, sim. Di Maria, o regresso do Ars, depois tens que ver que uh, vão estar disponíveis Cocksul e Florentino também. Exato. Um, e, portanto. David Neres? Uh, David Neres, acredito que no jogo de início, sou com uma Barbosa. Hum, é porque pronto? vai manter Marcos Leonardo? Tiago Véia também não deve ficar de início? Também não. Quem é que achas que vai jogar na esquerda? Outral. Na esquerda, outral. Outral. Morato. Eu é Morato. Eu acho que é Morato. Eu acho que é Morato também. Talvez. Talvez seja. Quero fazer Talvez um poema. Quem está só a ouvir, depois vai ao <laughs> YouTube, não, só ver. Tu achas que não? Barbosa? Não. Não, tu... não. não sei. Porque tu Agora, eu acho que a, atenção, ele... a questão do ponto de é também ou... tem a ver com, com características. De cada um, uh, e acredito que Roger Schmidt uh, mude, uh, mude o ponto de lança consoante uh, o adversário também. Uhum. Porque Artur Cabral e tem stead neste caso, nem vou falar ah, de portanto, Marcos. Portanto, vai Leonardo, jogar sem ponta de lança. Marcos que Leonardo a dizer. Que, tem, que tem um. um, um uh, o, o homem das estatísticas não, ainda não teve tempo para fazer, mas Marcos Leonardo tem uns números impressionantes. Sim, impressionantes, marca-se Marcos, Marcos, é Marcos, é sempre Marcos, Marcos, Está sempre, sempre a fazer gol. Daí a minha surpresa de ele não ter jogado de início neste tempo. Eu acho que tem com a ver com, com as características também do, do adversário. Roger Schmidt achou que Tengstead uh, seria o homem ideal para o Achas que é Tengstead na quinta-feira? Não. Ah! Então. Vamos só assumir que, isto, Vamos só é assumir esta jogar. aposta. Qual é o ponto de lança do Benfica quinta-feira? Eu digo que é Arthur Cabral. Eu digo que é Tankstead. Tu, diz Eu digo que é, Turco Cabral. Tu? Agora dizes Marcos Leonardo. Eu digo Marcos Leonardo. É. Cai <risos> <tudo>. <risos> Só dizes -se para ser diferente. Não dá. Sim. Sim, não dá, claro. Não, não. Pior era este... ele jogar com o Rafa e Di Maria lá na frente, Para meter os médios todos e <laughs> jogava -se sem ponta de lança. Não seria a primeira vez. Não, Foi fez mal. isso agora. Já não seria a primeira vez. Uh, o Porto ganhou 2-0 à Austrália da Amadora. Perdeu o Zaidu, com uma lesão grave. grave sim. Uh, Otávio estreou-se a titular ao lado de. De PEP, depois uh, da defesa que Sérgio Conceição fez de Taremi, uh, não acharam estranho o iraniano ter ficado no banco, tendo sido lançado em jogo, mesmo perto do fim, o Tony Martínez? Claro. Uma coisa é o que se diz, outra coisa é o que se faz. Exato. Não é? uh, Sérgio achou na conferência de imprensa que tinha que defender de Taremi com, com unhas incidente, dentes, sobretudo, sobretudo por causa das notícias do jato privado, que foi, que não foi, que era para ir e não sei o quê. Pronto, uh, e Sérgio... Outra coisa é que... Ele, que é o melhor que tu queres para, para a tua equipa? Não é? Uma coisa é defenderes o jogador do plantel, outra coisa é o melhor para, para o 11. E o melhor para o 11, ele nesta altura achou não, não que era não 11, mexer. É Nem sequer é lançar. Não, não, que era não mexer uh, na, naquele 11 que tem sido. Um Ali do meio para a frente tem havido ali alguns No fundo, desculpa, lateral. dando razão àquela nossa teoria de que. Era a melhor versão que, do Porto. Sim, que a melhor versão sim. do Porto é com evanilson na frente, e o que torna atrás. mais difícil uh, uh, a entrada ou uh, o regresso de, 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 de taremi é ao 11. Torna mais difícil, esse é o Porto que, tem este, que nós, exibicionalmente, achamos melhor, apesar destes dois maus resultados uh, recentes na, na Liga. Um, mas o Porto voltou uh, às vitórias acima de tudo. Acho que este, este pontapé na crise do Porto antes do jogo da Liga dos Campeões era importantíssimo. Apesar de nós sabermos que o Porto tem um ADN diferente, parece que é, uma, é uma, ali uma coisa de Pavlov, quando toca a música da Champions, o Porto tem, tem outro rendimento. Mas acho que era muito importante para as aspirações do Porto e sendo, tendo em conta das, das, de onde vem o Arsenal nos últimos jogos. Um... Sim, porque vai tocar a música, mas dentro do campo a música é outra, isto é o Arsenal. É um super Arsenal vem, Que vem muito vem bem Que vem, vem aí lançadíssimo São cinco e... vitórias seguidas do Arsenal não é? Sim, e algumas por números estratosféricos uh, A última um... foi 5 Sim, mas não só a última, acho que a penúltima sim, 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 também, sim, sim, uma que também Uma grande goleada E, e portanto o Porto tem, tinha que ter essa nota de confiança Para, para abordar a, a, o jogo da Champions Não foi um jogo em que o Porto tivesse dificuldades uh, por aí além uh, Mais uma vez sempre tenho que fazer esse sublinhada Acho que o Porto quando precisa... Ou nas poucas intervenções que o Diogo Costa tem, é sempre muito, muito seguro é um na, na baliza do Porto. É absolutamente extraordinário. E, e, e dá eu, eu estava a olhar para o, para o Diogo no, no jogo do Dragão e estava a pensar assim: eu acho que se o Porto se livrar de boa com o Arsenal pode devê-lo a ele, sabes? Aquelas Sim. exibições que ele tem muitas vezes daquelas noites uh, superiores da Diogo Costa, uh, porque antevê-se é um jogo difícil para, para o Porto, mas acho que ele está numa forma uh, absolutamente extraordinária e eu sou muito fã do Diogo, acho que ele vai nos dar muitas alegrias este ano no nosso Europeu na Alemanha e, e pronto. É uma ótima notícia, além do, do Diogo que já, já conhecemos, é uma ótima notícia para o Porto a entrada do central Otávio não? Por outro lado perdeu o Zaidu não é? Sim. Ao que parece o Zaidu vai, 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 vai o, vezes, o resto vezes. Da, uh, da época e, e curiosamente foi de um lance em que O Otávio perdeu, perdeu, perdeu a bola mesmo Perdeu a tudo. bola e depois Zaidu recuperou e bem, e e, bem. Mas depois no apoio uh, A perna ficou ali, ficou ali Presa e, e percebeu-se que, que poderia ser grave Infelizmente veio a confirmar-se Uh, mas o Otávio não podemos esquecer que tem 21, 20, já fez 22? 21 anos. Em 21 anos, não é? uh, Foi a décima combinação de centrais do Porto esta época. Pois, mas eu reconheço, eu reconheço qualidade, uh, principalmente na, na saída de bola, ele, ele uh, sai, sai bem a jogar, é, é bom tecnicamente, uh, acho que ainda tem alguns erros, uh, como ele quer muitas vezes antecipar antecipar a, a jogada, antecipar-se ao adversário e sai e sai de posição, por exemplo, uh, mas é, é um bom jogador e acredito que vá que vá dar continuidade uh, à sua aposta o, o Sérgio Conceição. É, é o que é bom no Otávio é que tem só 21 anos. Vai a tempo de Sim, tudo, vai Sim. vai com certeza melhorar. Sim, tem qualidade, tem. vai melhorar, não. Sim, Achas tem, tem Pedro, vai ser este 11 contra o Arsenal? do, obviamente, Vendo o Vendel também estava alusionado. Mas tu, sim. O Sanches? Uh, sim, se não houver sim. Vendel, uh, será. Ou o João, João, João Mário à esquerda e o, e o PP para a direita? Hum, não, sei. É esticar, não, não sei. Não é muito esticado. Não sei, não uh, sei. Eu estava aqui a pensar se Taremi não pode ser utilizado contra o Arsenal. A defesa uh, à esquerda? <risos> <risos> <Bem>. <risos> foi muito rápida a mudança, não foi? Estamos a falar do trás esquerda e eu pois, falo do Taremi, pensei, tens razão. Muito bem, no, Muito bem não sei se não pode voltar outra vez à, à titularidade, à frente. O quê? Com dois à frente com dois à frente. Não é, quer dizer, não era a primeira vez uh, na, na Liga dos Campeões e muitas vezes jogou assim, não é? Muitas vezes jogou assim. Não sei, uh, sabes que eu, eu... Oh, nós eu falamos surpreenderia, nós mas falamos... para isso tiras quem o Francisco Conceição? Metes PP à direita? Talvez. Um, deixa-me, deixa-me, porque eu acho que nós tínhamos vindo a falar que este mês de janeiro tinha sido ou, com este novo sistema e a ausência de estar em. mês de janeiro já lá vai. Não. Está fortíssimo, é. Nuno, estado com cada porrada, é. com cada arranjo. É. Estamos quase em março. Esta, esta, esta foi mais ou menos aqui. custou Estou a passar o mês de janeiro. É. Mas o Fevereiro está a voar, Mas é ao verdade. princípio, Não, este eu, eu, sistema eu, eu, parecia eu, funcionar isto, muito melhor do que fosse, porque depois esse, isto. É esse, que estou a dizer. Estes últimos três jogos do Porto. Uh, um empatou o outro perdeu e este agora que ganhou como tu disseste sem, sem grandes problemas mas não é né? sim foi competente primeira parte primeira parte forte agressivos intensos mas o jogo não é um jogo ainda fluido é um jogo de, de raça de, de coração de intenso mas não é o jogo uh, que, que assistimos por exemplo na, na, em janeiro que foi, foi, foi um janeiro. tempo <laughs> algo, em, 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 em que eu acho que foi o melhor período do Porto mas estes últimos três jogos não têm sido bons. Os dois últimos não foram bons. O Rio em casa, a derrota no Aroca. E agora, apesar da vitória, e estou com o Cláudio, acho que era importante para se não ganhar a Estrela era muito importante para o, para o, jogo, quinto, para o jogo de quarta-feira uh, vir com uma vitória, e vir com a moral e vir com confiança. Isso é muito importante perante o desafio que vão ter na, sim, na próxima. E não foi, quarta. E não foi aquela, aquele, aquelas vitórias in extremis? Não sim, é? sim, é, acabou por ser vou, uma vitória porque eu acho que, que o Estrela, sei, não estrela é acabou por não ser no o opositor. Sentido, não, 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 Vimos durante a época o Porto ganhar, mesmo em casa, Sim. nos últimos segundos, minutos. Sim, esta vitória não, não, Sim, não sofre, discussão, sofre discussão, mas o Estrela não foi o opositor que, não. que, que provocasse algo para, para colocar a incerteza no resultado. Mas relativamente ao 11, não sei, eu acho que como a equipa não está a jogar bem, apesar de, de eu achar que foi o melhor período do Porto, foi com este sistema, não sei se na cabeça do Sérgio não pode estar outra ideia. Estou uh, aqui a lançar não porque porque eu acho que não há uma sequência dos últimos três jogos dizem muito também da equipa do Porto o empate a derrota a vitória não sei se na cabeça dele para o jogo de com o Arsenal não pode haver aqui alguma alguma alteração uma forçada naturalmente e uh, eu acho que o processo do Otávio uh, está às vezes uh, concordando inteiramente com o Nuno Uh, e é um jovem uh, às vezes o processo de adaptação não, não é uma coisa fácil e portanto a uh, chegar a ver e vencer uh, com aquela firmeza com aquela não é um processo fácil e portanto, a camisola uh, deve pesar um bocadinho claro portanto, não é a mesma coisa jogar Sim. no Famalicão ou no ou no Porto tem o pé para apoiar não, os processos porque... e a linha de defensiva e o um ponto de defesa e ele neste jogo não foi muito, muito não, é a sua... não foi muito não foi muito... ao segundo jogo de Champions League contra o Arsenal portanto uh, não sei. Sabe, estava aqui a mostrar ao Ribeiro aqui das minhas, das minhas cábulas as duplas de centrais que o Porto é já décima, teve. É? Esta é a décima combinação de centrais. Mais utilizada, Fábio Cardoso Pepe com Sim. 10 jogos, depois Pepe David Carmo, seis jogos, Fábio Cardoso, David Carmo quatro, Fábio Cardoso é Pedro 4, Fábio Cardoso Marcano 3, Pepe Marcano 2, Pepe Zé Pedro 2, David carmo é Pedro 1, e depois de um trio de Pepe David Carmo e Marcano uma vez. Portanto, décima combinação. No centro da defesa do público. Pode fazer sentido, Eu estava aqui a lembrar. Pode fazer sentido Pepe Fábio Cardoso Otávio? Pergunto. O Otávio é lateral? Não lateral, não, mas três uma centrais? três centrais, uhum. uh, com esta ausência e eventualmente uh, não sabendo como é que está a venda Pode fazer sentido e Galeno fazer o corredor? Não sei porque ah. o. Porque e o... PP fazer o outro corredor? Sim, mas Ou tem... o próprio João Mário? Não, não, o próprio, próprio João Mário. Ah, o João Mário, sim, pegar no João Mário e pô-lo a fazer o corredor. Do lado esquerdo? Não, não do lado direito, direito, Galeno à esquerda e, e jogares com três centrais. Ah, foi pena é mesmo lá. Sim, sim, não. Eu, o que eu digo sim, é, sim. é, a saída de do por, por lesão, se. Obrigado. Eu lembro que ele fez isto no Estrela da Amadora, não foi? Acho que foi no sim. Estrela. Até depois por... teve a lesão, depois teve uma lesão, houve uma lesão qualquer que depois teve que obrigou. Até Marcano? Sim. Foi sim. a lesão sim. de Marcano. Porque este, que este, brincou... este trio de centrais de Pepe, David Carmo e Marcano que foi utilizado uma vez foi antes do Marcano Sim. Estou a dizer isto Atirado, sei, para, dar, para dar mais quotes. para dar mais consistência para sabemos. mudar um bocadinho não sei. Não sei mas tem Saca, tem venda. Martinelli, estou a pensar no, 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 no arsenal. arsenal. Tem Trossard também, tem Havertz. Não sei depois, é melhor como... não pensar no Arsenal. Estou a ser, se calhar, mas a ideia é três centrais e meter uh, Taremi e Eva não sei Estou a imaginar no regresso do Olival ao fim do dia Sérgio Conceição no carro a travar a fundo na BCI ou Vibra a dizer que ele vai chegar com três centrais. Uh... Só Calma. porque sim. Tá Calma. Calma. Mas, não, não sei, estou aqui a pensar. Já vamos eu até acho até que até porque o lateral esquerdo não, se vende ele não está. não É que nenhum deles é. Tem, tens o Gonçalo Borges, tá. hum, não vais esquece, não Eu acho que Galeno faz porque tem personalidade física, tem, não é um grande defensor, mas quer dizer chega lá e já houve um sim, outro jogo que já que jogou, quando o Porto teve necessidade de ter um mais mais lances ofensivos já jogou ali no, durante o decorrer do jogo. Enfim, não sei, estava aqui a pensar agora estávamos a falar e poderia ser uma opção até para sei lá fortalecer a zona central, eventualmente e ter mais me... gente no ataque. No ataque. E depois metias duas pontas de lança ou é Evanilson e Taremi. Taremi e, e Evanilson. A ver, vamos. Já vamos ao Sporting, Pode mas antes ser. uma palavra para o Sporting Braga, que ganhou 2-1 ao Farense, à beira do fim. Cher deu algum oxigénio ao Arthur Jorge e devolveu o Braga ao quarto lugar. Se, acho que aquilo que se disse em relação ao Porto também se aplica em relação ao Braga. O Braga precisava mesmo de ganhar este jogo, Cláudio. Mas acho que é diferente, acho que o Braga está mais em crise do que, do que o Porto, até porque tudo o que aconteceu nas bancadas, as claques que saíram e protestos. Uh, acho que o Braga está, está em tranquilo. Um, ele... Essa foi a palavra usada por Artur Jorge no final do, do jogo Com o Carabao é, é um jogo muito complicado Na quinta-feira Uh, também na Liga Europa, e portanto acho que estas próximas semanas vão e estes próximos jogos vão ter muito peso na vida do Braga e no futuro do Braga, porque acho que o Braga é uma equipa intranquila. Um, há ali problemas estruturais para, para resolver, sobretudo no centro da defesa do Braga. E, e este golo que cai aos 85 minutos e que livra o Braga de perder uh, dois pontos é um golo muito importante, mas não esconde as fragilidades e a intranquilidade que tem sido. Uh, nos últimos tempos do, do Sporting de Braga, porque acho, acho que a vitória na taça da Liga ajudou ali a mascarar algumas coisas, mas não nos podemos esquecer que é uma vitória nos penaltis, uh, depois de um jogo estranho uh, com um gol com o ombro frente ao Sporting, onde o Sporting dominou uh, o jogo. E portanto, acho que há ali algumas coisas no futuro do Braga que, que os próximos jogos vão ser uh, bastante importantes. Mas a, a, a boa notícia para o Braga é o regresso de Banza. Sim o regresso do, do Banza e, e, e contrapartida, Ricardo Horta também voltou a não, a, não, a não jogar e, e estará em dúvida ainda para para, para a viagem com o com Carabaco uh, mas sim, Banza veio ali acrescentar poder de fogo marcou um, marcou um golaço na minha, na minha opinião de cabeça uh, Ui, já calma ah, okay, okay. calma eu não posso dizer porque eu já sei. É daqui a pouco. Que daqui e a daqui. eu só não sabem porque não estiveram atentos. Todos sabemos. Porque não estudam. Ah, pronto. Todos sabemos. Claro, Sim, incríveis. Incríveis. Mas o Braga, eu acho que sofreu nove golos nos últimos dois jogos um, e, e voltou, voltou. Essa palavra em tranquilidade assenta que nem uma luva eu não sei se está relacionado ou não com a ausência do Ricardo Horta o que é certo é que ele não, não, não jogou estes dois, estes dois jogos e todos sabemos a qualidade que tem e a falta que faz a este Braga mas o Braga voltou a ganhar nos últimos minutos e voltou-se também a sentir a sentir na pedreira a parar no ar que o Braga poderia, poderia mais uma vez perder, perder pontos, pontos. O que é reflexo dessa, dessa intranquilidade? Não, não, não estão a sair as coisas como que, certamente Arturo Jorge quereria, e, e, e sim, concordo contigo, vai ser, vai ser um jogo difícil do Carabaque, que não jogou, estive a ver, eles não jogaram, ou seja, vão estar com certeza mais frescos com o Braga. É mas é importante para o Braga fazer um, um bom jogo em Carabaque. É, é difícil. Por uh, tudo, não é? Sim, por tudo. Por, por tido, por tido, sim, mesmo por que, tudo que não Mesmo que se a falou a e que é? é difícil. É para difícil. Passar, tem, tem que, que fazer três géridos. Tem uma diferença de três gols. É importante. Uh, mas é, é importante deixar uma imagem, pelo menos uma imagem muito diferente daquilo que aconteceu em Braga. Eu acho que isso está na cabeça de todos, acredito, acredito eu. Acho que uma boa notícia é a Banza. Banza chega e tem sido, é sinónimo de golo. Marcou a semana passada. Desculpa, perdão. Marcou contra o Carabao quando chegou, marcou, marcou agora. agora, e portanto essa é a boa notícia. A má notícia é que continua a sofrer muitos golos. Esta, esta, o registro de golos sofridos é realmente impressionante. E portanto, não só contra o Carabao, aquilo que foi tudo mal, voltou a sofrer contra o Farense, enfim, eu acho que é este, esta, este, este, este particular que o Artur Jorge tem que encontrar a solução. Não Mas sei. eu acho que o Artur Jorge cria um central em janeiro. Já não vai, não sei se já, não já passou. Não, já não, ah, não, já. o Barbosa ainda não, mas não, para mim já passou. É capaz de estar a abrir o um mercado, mas estamos aí, já em né, março. Agora. Mas ele queria, um, ele queria, ele, a questão é: Arthur Jorge queria um central, queria, queria me... ter recebido, eu acho não, que ele eu, queria muita coisa, eu, mas, eu queria... mas a verdade é que não teve, ainda, tirou, ainda lhe tiraram três médios. Mas isso são outros 500. Olha, uh, A boa me... notícia para o Braga é que depois deste jogo da Liga Europa, uh, até jogar com alguém na tabela classificativa acima do Braga é só em abril. Agora... Eu acho que esse não é o problema do Braga. <laughs> Tu achas que é quinta-feira? Não, Já. não, não. O problema é só a quinta-feira. É por aqui é para jogar com, com é ela própria. <laughs> <jogar>. O <laughs> principal adversário do Braga é o Braga. Com esta tranquilidade, É indiferente é, é, porque... Se o adversário o Gil Vicente ou okay. o Benfica, nesta vai... altura, porque as coisas não estão bem, não é? E tu achas que no Bessa, que é o próximo jogo, é, é, ui, é um jogo ui, fácil. O Rubista está a precisar de pontos. Está naquela fase em que Está toda a gente a precisar de pontos. Estão todos a precisar de pontos. E depois é em Vila do Conde Ui. ui, ui. Pronto. portanto não há jogos fáceis eu até arrisquei muito porque é. Como vocês sabem, sou amigo do André Horta. Estive quase para lhe mandar uma mensagem a dizer: Finalmente, o número 10 do Braga que marca golos. Mas depois pensei: Deixa-te estar sossegado. Estamos esperando lá. Mas arriscou agora. Ganhou tudo agora. Ele não lhe mandou numa mensagem privada e optou por dizer num podcast para toda a gente ouvir. Para o André ouvir e perceber que eu tiveste alguma contenção. Tiveste essa consideração. Já vamos ao Sporting em Breda. Só umas notas sobre esta jornada do campeonato. Uma vitória muito importante do Gil Vicente no Estoril, depois de estar a perder 1 a 0. Uma vitória muito importante dos Chaves frente ao Boa Vista, mas frente fosse a quem fosse, uma vitória do Chaves é muito importante nesta altura. O Chaves saiu do último lugar e o Casa Pia ganhou a Aroca que vinha de uma série de vitórias, nomeadamente contra o Porto, mas perdeu na estreia do novo treinador do, do Casa Pia. Portanto, isto. A caça ao ponto vai dar todos, Todas as semanas para resultados mais ou menos A jornada que, que vem, estávamos ali a ver A próxima jornada vai ser Muito, muito engraçada do ponto de vista Da, da caça ao ponto Porque todos os jogos uh, têm gente A precisar de, de pontos Vai ter um Super Sunday Como eu dizia ontem, porque os três da frente vão jogar todos no domingo Mas tens um Aroca Famalicão, Farense Moreirense, Estrela da Amadora Chaves, Vitória Casapia Vizela Estrela Praia hum. <laughs> Vai ser quentinho. <laughs> Tudo. E o Boa Vista Braga. Espera, espera, mas isso é depois. Porque depois no domingo, no Super ah, Sunday, okay. tens Benfica Portimonense, à mesma hora do Gil Vicente Porto. E depois à noite, no domingo, Rio Ave Sporting. Segunda-feira termina em Braga, em, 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 em Beleza, com o Boa Vista Braga. braga. Vai ser é, uma jornada muito, muito boa. Bom. O Sporting vai jogar em Moreira de Conos uh, O moreirense é sexto Com 35 pontos, ganhando fica três 3 de vitória Está na sua bolha uh, O Sporting não quer deixar fugir uh, o Benfica É um terreno difícil sempre Obviamente para, para o Sporting Mas, uh, quer dizer uh, O Sporting só perdeu em Moreira de Conos Para o campeonato uma única vez Foi em setembro de 2003 Meu Deus, eu gosto sempre de ler Foi em setembro, não foi em este. janeiro Ricardo, Luís Felipe, Quiroga, Anderson Polga Beto, Rui Jorge, Custódio, Tonhito, Fábio Rochenbach, Elpidio Silva e João Vira Pinto. Fernando Santos deixou no banco, Nessa ida a Moreira de Conos, que terminou com uma vitória de 1-0. Não para descansar, viajou logo assim. Sim, seguir, sim devia, né? devia ser isso. Deixou sido. no banco Paulo Bento e Pedro Barbosa, uh, Rodrigo Telho, Hugo, Nelson, <laughs> Luís Lourenço e Clayton uh, Clayton e Luís Lourenço, de, deste banco de suplentes, tu tens no banco de suplentes Pedro Barbosa, Paulo Bento. Luís Lourenço e Cleiton. Quem é que lanças? Naturalmente Luís Lourenço e Cleiton foram lançados no jogo. Isso é que dia. 20 de setembro. Eu lembro muito bem dessa... Lembras-te? Não, desse, desse início de temporada. Eu magoei-me de... no dia 31 de julho. Uh... Ao dia 20, por favor, normalmente não podes... Espera aí, magoaste a 31 de julho Quando e a 20, 20? de setembro ainda não, ainda não calçavas? Ele vai explicar. Dá-lhe ah, tempo. Um não o interrompas. Era rico o plantão. Não o interrompas. <laughs> não sei se era rico, mas... Conta, conta. Não, não, bem, é não, não jogo o 6 de agosto, que é o dia da do, do estádio. E uhum. também o seu aniversário. E também o meu aniversário, não, não joguei. Um, não estive parado aí umas, umas semanas. Eu regresso, eu julgo que regresso aí início de setembro. Portanto, E eu estou ali dois ou três jogos de fora, se não estou aí. Dia 20 é. é... Dia 20 de setembro é já quase outubro. quase, quase é, é, é quase Natal. Então, avali... Lembro-se. Mas depois, nessa época, quando Barbosa começou a calçar, nunca perfeita... mais parou. Sim, é verdade. Mas, uh, Bati a penalti. Avali... Quem era o treinador do Moreirense? Do Moreirense. Barbosa, tu se te lembras de bem. Não, não, lembro perfeitamente, não, eu lembro-me daquilo que se passou comigo, agora, pá, não tenho, não me lembro. E -ia não, que não o que o, de... o grande Manuel Machado, era o treinador do, ah, do Moreirense, que ganhou num, com um golo aos 90 mais 3 de Manuel. Uh, jogou, era um avançado, não era? Sim, jogou na equipa do Moreirense, lançado na segunda parte um tal de Cristiano Uribe, lembras-te, hum. Nuno? Que grande talento. Não. É uh, ora bem. Uh, o Sporting bem. vai jogar logo em Bread Conings. Ainda assim, apesar deste histórico, só ter perdido lá uma vez para o campeonato. Jogo bem complicado. Um teste importante para o Sporting de Ruben Amorim. Mas lá vem a estatística. Não... Calma. Lá vem a estatística. Não é estatística, são factos, Barbosa. É, são são, são factos. Fatos, a dificuldade do Sporting nos últimos anos em Moreira de Cónicos tem a ver com os três empates conseguidos, arrancados lá nas últimas cinco épocas. Duas vitórias, sim senhora, mas três empates. E se, não sou só eu que olho para os números, também Ruban Amorim, porque caldos de galinha e cautelas nunca fizeram mal a ninguém, ontem na conferência de imprensa falava nisso. Só lhe faltou a frase de que o futebol é mente mas é o que ele tem dito aos seus jogadores, não é? Porque está tudo muito bem, tudo em Bandeira é arco mas basta um mau resultado, um empate, perder pontos, e está tudo posto em causa. Portanto, acho que Ruban sabe uh, do risco. Treinou com medidas mais reduzidas e tudo a pensar no campo do, do Morirense, e portanto, Ruben está, como sempre, com muito critério e a levar muito a sério esta deslocação. Não olhes para mim, isso tem Como é óbvio, tem que levar isto a sério, porque aquilo que o Morirense tem feito tem sido. É digno de respeito, não, não? Todos é? Todos os adversários são dignos é é? de respeito, sim, obviamente. Obviamente. <laughs> e portanto, uh, acho que esse respeito É natural uh, E acho que aquilo que nós temos aqui elogiado Eu acho temos elogiado muito o Moreirense Por aquilo que tem feito, o Rui Borges tem feito um trabalho notável E portanto está super tranquilo Como tu dizes, está na sua bolha Ali, ali abaixo da, das equipas da, da Europa e portanto está Já fez o seu trabalho, tudo o que vier é lucro E, e, portanto, e não preocup... tem preocupação Nenhuma? Nenhuma Vai jogar com vocês o jogo, uh, acho eu e já lá vamos aos 11. Mas acho que vai jogar o jogo pelo jogo. Uh, o, o Rui Borges falava da questão de pôr três centrais ou, ou manter a linha de quatro E eu acho que isso, na cabeça dele, está uh, tá, tá a mexer por, por aquilo que tem sido o poder ofensivo de, do Sporting. Mas acho, acho que o Sporting, uh, tendo, tendo essa consciência e essa preocupação bem evidente uh, que, que Ruben refere porque são são factos mas são apenas são apenas números o que o, este Morense deste ano tem nada a ver com os outros e portanto mas este uh, Morense deste ano fez o Benfica perder pontos e o Braga e o Porto e passaram é este, lá mal é isso é este é este morense deste ano não aquilo das estatísticas e portanto uh, as dificuldades serão com certeza outras eu acho é que se o Sporting mantiver o mesmo foco o mesmo a mesma determinação o mesmo ritmo porque a confiança está lá as coisas podem se tornar mais fáceis agora Pensar que uh, um Sporting uh, Mediano passa em Moreira de Cónagos Tenho muitas dúvidas o que Portanto, tem, que estar ao, tem que estar ao mais alto nível. O Nuno não sabe se vai à polícia, não é? Pois, <laughs> é, o que faltava agora Também não aparecer mas, E se ele acaba disto tudo? É quê? que depois o, sporting não... <laughs> o Sporting tem jogo na quinta-feira Não, mas que, que eu saiba Não, não está previsto não nenhuma manifestação Não, não tens Pronto. nenhuma informação não. em contrário? Não, não mas... Uh, Uh, vou pegar ao contrário, o Moreirense acho que tem uma tarefa difícil de tentar parar este Sporting, não é? O Sporting tem, tem vindo uh, a ser aquela equipa também que, que avassaladora, até no, nos próprios números de, de, de gols que marca. Uh, mas vai, o Sporting vai encontrar um, um, uma equipa que está a fazer um excelente campeonato, que se calhar não está no seu melhor período, até, até em termos de, de resultados, houve uh, ali se calhar. Uh, antes de janeiro, Barbosa, uh, ali uma série de resultados mais favoráveis ao, ao Moreirense, não é, que, não é que estejam mal, mas uh, tem alternado ali a vitória com a derrota. Agora, certo que já jogou com Porto e, e Braga outra vez, mas o Moreirense já provou que tem, que tem um excelente treinador, uma excelente equipa uh, e, e tem essa tarefa que é porque eu acho que tem sido competitiva com todos os adversários sim, sim. E, e para hoje tem essa tem essa tarefa que é tem um adversário uh, muito forte pela frente uh, e tem essa essa tarefa de tentar ser competitivo contra mas não contra acreditas o que o Sporting se espalha ou e hum. perca pontos Depende muito do de... resultado. Do resultado. De como é, as coisas ao, ao início. Se o Sporting ah, conseguir fazer. Se o Sporting conseguir tomar conta do jogo logo desde o início e fizer logo um golo, torna, torna a vida mais, eh, mais fácil. À medida que o golo morando demorando, ou que o Moreden se consiga marcar um golo, enfim, veremos. 11 para logo. Eh, Barbosa, sem possibilidade nenhuma de falhar. Como é, óbvio. Estás a pôr a fasquia muito alta. Obviamente. Não, eu, vamos lá, eu. Que não e eu gostava de. Não sei nada. Sério. Uh, mas gostava de pôr aqui a. a para vocês as para vocês poderem embirrar ou não. Parece, parece igual ao meu. Ada. Sim. Quaresma Coates Gonçalo Inácio. Sim. Check. Catamo Morita Yulman de Nuno Santos. Sim. Check. Trincão Ocaras Pedro Gonçalves. igual Check. Igual ao meu. Então estamos em sintonia. Não o que vamos é que acertar. Achas? Não? Não. Mas então, não. eu também vou com essa. Mas espera. Então, mas que -se, o se o, o Ruba Namonista estiver a ouvir isto, vai já mudar uma não, peça Ah, mas ele já não muda, porque ele tá mesmo almoçar, pra, tá pra almoçar, pra está. A Esta hora está tá a sugerir. Vamos supor que é para mudar uma peça. Muda Kainon. Uh, isso agora? És Gai? E entras Gaia. Em vez de Katam. Isso agora. Ah, espera. espera. não sou eu. Então, espera, ah, é, quer dizer que éste Gaia, mas não tira ninguém. Mas sim, tira o Katemo. Eu pensava que vocês, às vezes, quando os portas jogar fora, que põem Mateus Reis, às vezes em vez de eu? Nuno Santos. É, dez, no Santos, não, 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 o Santos mais vezes. O que é isso vocês? Mas, mas não, acho que não, acho que vai ser. Do lado de, ser... do lado moreirense. eu ah, acho ver. que ele vai já com uma linha de 4 E portanto, Eve, uh, Kevin, Ivo Pinto, Marcelo Maracás Ivo Pinto, não é, Diniz Pinto, Pinto. Diniz. está bem, mas é, ok. É Ivo Diniz, oh, Diniz. Peraí. Peraí. Temos Diniz. Isso, temos tempo, Não temos é tempo para isso Temos, temos É o rigor, é o rigor Barbosa tempo não mundo. falha E portanto vai já ver Diniz Pinto Onde é que eu fui buscar Ivo Pinto? Será que não é Ivo? Sonhaste com um Ivo mas qualquer pronto, Mas é Pinto É, é, é Diniz certo? Pinto, Maracás Marcelo e Fribon. Fripong Depois no, no meio Ofori e Franco Acho que vai ser essa Sim, dupla que Madsen, Alan, Camacho e Asue Asue Vamos lá ver ah, se, tem se tem sido, não sei, sei, se sei se o Rui Borges está atento ou, aqui ao é podcast utilizado. ou não. Quanto está que A saber <laughs> Olha <risos> Não, não. Não podem rir. Estamos a ouvir risos. Estamos a ouvir risos vindos de hoje. Não. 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 Onde é que estão a ouvir estes sorrisos? São as influências. Pô. São muitos anos a sentar. Ai, de... ai, <laughs> como nós estamos. Olha, é ou Olha não, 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 não falámos ainda da, do Sporting Europeu, que vai jogar depois só com o Young Boys, mas é também difícil antecipar isso sem, sem, este jogo. sem ser disputado este. Este Faremos tipo. o Futebol na quinta-feira Coladinhos ao final do jogo em Alvalade Com os rapazes jovens E portanto lá estaremos para o debrief desse jogo E também os outros dois que são às 17h45 E que tu vens com toda E que eu venho com toda a embalagem Com, ah, com a grande pena minha, viemos do almoço E o almoço não foi composto de debrief Vamos ao separador Vamos suporte Placar, aposta na desportiva Ai que belo fim de semana Estou cheio de moral Olha, já viste <laughs> Então diz lá, Cláudio, que, é que E a Cláudia também está toda contente. Nota-se. Desde o início que está. É um ataque. Ele, constante, ele, ele hoje está. Impossível. Fez alguma coisa contra a Cláudia. Eu hoje. não. So, mas é só hoje. O, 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 só hoje. hoje. Pedro Como Ribeiro. Diga tem a que mina. apostar no Manchester ti... <laughs> <laughs> City. Calma, Cláudia. Olha, mete-se para outra vez que a gente vai começar. Vai ter um prémio. Até fica normal. Não é que está o separador, peraí, aí, calma. Falta ao separador, vamos começar isto de início, sim, se faz Calma, calma. Bem. vamos lá. Placar, aposta na Desportiva. Ah, se não estivesse a dar no YouTube e já vos ouviu Youtube <laughs> mas vamos. É o que é. Portanto, mas também no meu, no meu fim de semana de anos eu merecia este claro, presente. Claro. Né? Manchester claro. City e é, Chelsea, sim. tipo de aposta, ambas marcam? E Ribeiro disse sim, se fosse de boa. Foi, foi nos Os últimos minutos. Ah, tá. Ficou 1 um e 1. Um, um e, um. e portanto, Ribeiro já lá vou depois as classificações gerais okay. Barbosa, Lyon, Nice Tipo de aposta 1x2, um aquelas antigas. Não, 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 o empate lava. Sim, o empate lava a aposta, portanto era 1 um ou 2 um E o Barbosa, o Barbosa disse 1 um, Que era ganhou a vitória Leon. do Lyon um E o Lyon ganhou por 1-0 um zero. Um zero. Uh, Ganhou Não interessa, está claro. feito não não Pontuou Nuno Gomes Muito bem. Duas equipas do campeonato uh, mexicano Que ele conhece bem E ele, né? ele e eu Uh, número exato de gols ao intervalo. 1 o um. que era o que o Nuno disse. 1, um. um. estava 0-2 ao intervalo. Portanto, Nuno Gomes. Mas foi o segundo também. Falhou, falhou. Era, o líder 80, isolado. era o líder isolado. Já não sou. Falhou. O foi alcançado na classificação. Bem vindo do Ribeiro. Também é por pouco tempo. Por mas Ribeiro Ribeiro. Sim, sim. Ambos com 13 pontos. Vamos embora. Uh, e Pedro Barbosa, nos vossos calcanhares, uh -huh. com 12 pontos. Passo-me está tudo empatado. Olha. Uh, Pode que, passar o Em que campeonato? Neste? <risos> neste? <risos> vais ver. Vamos ao cagando a Aposta, neste cagando é, é da responsabilidade de Nuno Gomes? O tempo de antena que segue o é da de responsabilidade de Nuno. Então de conta de lá. Gomes. Vamos lá Vocês não. vão votar em quem? Não sei se é isso. Nunca ganga gol? Ou estás a está, falar em falamos, março? Era é, um bocadinho por aí, Cláudio é ah, segunda-feira cá estaremos para fazer, depois das eleições em março, cá estaremos segunda-feira ah, para fazer não. um podcast sobre ah, nesse, as eleições. Ah, nessa pensei que era na próxima, não, mas estaremos. Ainda, fal, ainda falta muito tempo. Não, cá estaremos na segunda-feira, nós estaremos todos. É isso que eu queria dizer. O Carnaval está à espera do carnaval. Do a quem doer. doa a quem doer. Tinha algumas escolhas, não foi, não foi fácil chegar aqui a este consenso, mas eu vou-vos. Consenso? Vou Qual consenso? A não <laughs> fomos perdidos neste. Comigo mesmo. Ah, <laughs> com o teu eu interior. Olha ah, hora, escolhi não Escolhi o gol do João Mário, do Porto. É um bom gol. Fora da área, preparou e pumba, vai buscar. Ah, o primeiro gol do Cádiz, Honda Cádiz, uma cabeçada. Um, Muito boa. Chamada Tolada. Cagando a Tolada. Uma grande Tolada. E esses dois vão perder para. Para o Héctor Hernández <laughs> Do Chaves. Que é um belo gol. Cara. Que é um, é um, um golaço. É, um é, um é, um é verdade um que ele está sem golo. marcação, mas o gesto. Tá bem, tinha aqui menções é honrosas. O Alejandro Marques não, Estoril, não, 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 não O Guga do Porto Imanense também foi uma boa cabeçada. O Simão Banza, como o, o Ribeiro sim, falou, sim, sim. foi uma boa cabeçada. A jogada e finalização do Neres, o quarto gol do Benfica, também Através foi uma boa jogada deste, deste é Mas pronto. Porque estes três que mencionou. Trabalho Pronto. muito, é incrível. Uh, agora, tá estes, agora, agora é votar. minha gente. Tô tô a, a votar, a votação a votar. No, no, na, aplicação na aplicação da Sport TV. Portanto, é ir à procura e votar alegremente. A bruta. Não, não, não é à bruta, mas só Cada, pode... um, cada utilizador só, só, só pode votar uma vez. Alegremente. Quer dizer, deixa eu ver. Eu já votei. Não eu votei não é, votar. é pá, votei no, no rapaz do, dos chaves, que eu acho que é o, um, belo golo. um belíssimo gol. Então, quinta-feira estaremos cá no, no, na Sport TV+, Mais para o rescaldo uh, da, da Jornada Europeia, mas também uh, ver como é que o Sporting vai conseguir aportar-se em Moreira de Cónigos. Fechamos esta edição do Futebol em Momento com um abraço para o António Silva e para uh, o João Neves, que estão a atravessar uh, dias complicados e difíceis, uh, ah, todos nós sabemos o que, é, o que é isso ou algo parecido. E, portanto, para eles que, que são jovens, um abraço desta equipa e força, coragem uh, de, que vão, de que vão precisar e vão ter com certeza. Até quinta. Até quinta. Até quinta.